Em destaque na primeira página, Liuna em greve. Sindicato defende melhores salários para trabalhadores. Joe Mancinelli comemora 45 anos como membro da Liuna. Nova plataforma online para os séniores de Brampton. Ministro das Finanças de Ontário esteve com os mídia comunitários. Mississauga acolhe Festival Português Portugal, o Portuguese Heritage Fest. E em Portugal, Câmara de Setúbal, alvo de investigação. E quarta dose avança para maiores de 80 anos. No desporto, o Futebol Clube do Porto pode festejar título de campeão na Luz. Na página 3, Liuna defende melhores salários para os trabalhadores. Seis setores do maior sindicato de trabalhadores da construção na América do Norte decidirão fazer greve e aproximadamente 15 mil trabalhadores filiados à Liuna Local 183 deixaram o trabalho já no dia 1 de maio. Na página 5, Joe Mancinelli comemora 45 anos como membro da Liuna. Mancinelli deixou algumas palavras de agradecimento aos membros pela celebração histórica. Na página 40, há uma nova plataforma online dedicada aos séniores de Brampton. A autarquia lança novo recurso para ajudar a promover uma visão favorável da terceira idade. Na página 13, damos as boas-vindas à magnífica comunidade portuguesa, porque estamos a construir Ontário. Quem o diz é Peter Bethlen Falvey, ministro provincial das Finanças, em reunião virtual com uma série de jornalistas comunitários. O CMC esteve presente. Na página 8, Mississauga acolhe festival inteiramente português, com direito a casamentos de Santo António. O Portugal, o Portuguese Heritage Fest, decorre a 10 de setembro na Mississauga Celebration Square. Nas páginas 22 e 23, em Portugal, Câmara de Setúbal, alvo de investigação, no polémico caso do acolhimento de ucranianos pela autarquia. E avança a quarta dose para maiores de 80 anos. Dose de reforço no final de agosto deve-se a um possível aumento de doenças respiratórias. Nas páginas 26 e 27, Vizela ainda assustou no Dragão, mas o Futebol Clube do Porto venceu e está a um ponto do título e poderá festejar na Luz na próxima jornada. Benfica vence o Marítimo na Madeira, com Darwin a ser mais uma vez decisivo. Na página 28, o Sporting não facilita frente ao Gil Vicente em Alvalade e adia a festa do título dos Dragões. Correio da Manhã Canadá, todas as terças-feiras, mais perto de si.